98 Futebol Clube. Neymar não joga, ele só cisca. Ele só quer ser capa de revista. É milionário, anda de limusine. Quer ficar tirando onda com a Bruna Marquezine. Neymar não joga, ele só cisca. Ele só quer ser capa de revista. É milionário, anda de limusine. Quer ficar tirando onda com a Bruna Marquezine. Na seleção ele não faz gol, só sabe ficar pedalando. E aqui no Brasil todo mundo viu, só joga com São Caetano. É boleiro de ofício, mas no campo tá difícil. Na seleção canarinho não ganha de ninguém, me traz de volta o Ronaldinho. Quando entra na área é simulação, queimando o filme com o Filipão. Com cabelo amarelinho só sabe cair no chão. Ele é terrível, hein? Neymar não joga, ele só cisca. Ele só quer ser capa de revista. É milionário, anda de limusine. Quer ficar tirando onda com a Bruna Marquezine. Neymar não joga, ele só cisca.